vocês? Então hoje nós vamos para a nossa última aulinha de matemática. Olha que legal, última aula. Nós vamos encerrar a parte de matemática hoje também, tá? Aí da semana só vai ficar português. A gente pega essa segunda e terça e eu acho que já creio que já dá para terminar, tá bom? Se não der, a gente continua mais dias, tá? Mas aí só vai ficar português pra gente, tudo bem? Então vamos lá. Na última aula, foi aquela da festa do aniversário da Anitta, né? Que a vovó Fátima colocou umas bandejas, vocês iam contar. Cada bandejinha tinha 10 lanches, então vocês iam contar, cada por 10 em cada quadradinho, depois no final fazer a soma, tá? Hoje, ó, a vovó Ieda preparou algumas guloseimas para as crianças, levaram para casa. Cada saquinho continha 10 elementos. Então vamos lá. O que, que é esse saquinho? Lembra as lembrancinhas? Quando a gente faz aniversário, a gente não monta umas lembrancinhas, mas monta para o amiguinho levar na hora que vai embora do aniversário. É um agradecimento como ele participou do seu aniversário. Lembra aqueles saquinhos? Ou vem saquinho, mamãe que ora, né? Então assim, e lembra? E lá naqueles saquinhos tem, né, brinquedinho, tem um monte de balinha, chocolate, pirulito. Lembra aquelas lembrancinhas que a gente entrega no final? Então aqui seria a mesma coisa. Só que aí, estão vendo, ó? Vamos ver lá. Como que ela fez aqui, ó? Olha lá. Ela fez. Ó. Tá vendo? Gente, a pronúncia às vezes não é muito bem, tá? Ó. Ó, tá? Ela fez um, dois. Ó. Três. Quatro. Ela fez 4 saquinhos, né? E mais 2 pirulitos. Estão vendo ali? Olha lá. Né? Mais 2 pirulitos, tá? Olha lá, ela fez 2 pirulitinhos e 4 saquinhos. Cada saquinho desse tinha 10 coisinhas, 10 guloseimas. Então tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, então, em cada saquinho desse aqui, eu tinha 10 brinquedinhos, 10 guloseimas lá dentro. Ó, vou fazer com o dedo, pra vocês verem melhor. Ó, então eu tinha 10, 10, 10, 10. E aqui, 1 mais 1, tá? Então eu sei que dentro desses saquinhos, cada saquinho desse, tinha 10 coisinhas, 10 guloseimas ali dentro pra mim, tá? Aí eu tenho quantos saquinhos, ó? 1, 2, 3, 4. 4 saquinhos, né? Então eu tenho 10, mais 10, mais 10, mais 10. Só que sobrou o quê? Ainda 2 pirulitos, né? Então eu tenho um saquinho com 10, outro saquinho com 10, mais um com 10, outro com 10 e 2 pirulitos, né? 1 mais 1, tá? Então como que eu vou fazer? Olha lá, tá vendo como tá ali, ó? Tá um traço, mais outro traço, que é igual tanto. Então aqui quantos que eu tenho? 1, 2, 3, 4 saquinhos, certo? Se eu tenho 4 saquinhos com 10, então são 10 mais 10 mais 10 mais 10. Vamos ver, ó. 10 mais 10 mais 10 mais 10. Eu tenho 4 saquinhos, não tenho? Então vamos lá. O zero, eu sei que não serve. Deixa eu pôr pra mais pra cima isso aqui. Pra vocês verem direitinho. Pera aí. Ó. Vamos lá, ó. 10 mais 10 mais 10 mais 10, né? Seriam os 4 saquinhos meus. Ó, o zero eu sei que ele não serve pra nada, ele não vai mudar nada. Então, zero. Agora que eu vou contar: 1, 2, 3, 4. Então eu tenho, na verdade, 40 guloseimas. Só que são 40 tipos de guloseimas, mas dividido em 4 saquinhos. 10 para cada um. Ela dividiu em 10 saquinhos. Então quanto eu tenho? 40. Não, 40. Só que aqui eu tenho mais 2 pirulitos, né? Então mais 2 pirulitos. Agora eu posso fazer a soma total e ver quanto que dá.
40 mais 2, 40. 41, 40 e 2. Vamos lá. 40 e 2, tá? Olha lá. 40 mais 2. 2 não é uma unidade? Então eu vou com unidade. Ó, lembra? Ó, lembra? Dezena, unidade. Né? Então, ó, lembra a sominha? Olha lá. Mais. Aqui é a mesma coisa que eu tivesse um zero, né? Porque não tem nada. Então, ó. 2 mais 0, 2. 4. Porque na verdade eu não tenho nada aqui. Eu não tenho nada para somar. Então ele vai continuar. Ó. 42. Tá vendo? 42. Então aí na verdade eu tenho 40 guloseimas dividido em 4 saquinhos e mais 2 pirulitos avulso. Então eu tenho na verdade 42 docinhos, 42 guloseimas para comer, né? Agora embaixo, mesma coisa, olha lá. Só que embaixo eu tenho 6 saquinhos, cada saquinho com 10, tá? Mesmo assim, são 10 saquinhos, 10 guloseimas em cada saquinho. Só que aí do lado, vocês viram, eu tenho 7 balinhas, 7 bombons que ficaram separados, igual o pirulito. Então o que eu vou fazer? Eu vou contar essas 5 sacolinhas, 5 saquinhos, são 6 saquinhos, são 10 em cada um, né? E depois eu vou somar separados os bombons. Aí eu vou fazer a soma. Então eu vou pôr igual aqui, ó. Tá vendo? Ó, o tanto de saquinhos que eu tenho, são 10 cada um, eu vou somar. Depois eu coloco tanto de bombons e aí eu faço a soma, tá bom? Embaixo, a mesma coisa. Só que embaixo eu tenho só 5 saquinhos e 4 bombons só do lado, tá bom? É só vocês colocarem, somar primeiro, colocar nos tracinhos e depois vocês fazem a soma total. Próxima página. Vamos representar as quantidades da atividade com material dourado? Esse daí, lembra, a gente já fez, é aquele das barrinhas, lembra? Aquele lá das barrinhas. Então a gente faz as barrinhas e o que sobra, os pequenininhos, o cubinho é a unidade. Cada cubinho é uma unidade. Cada barrinha daquela tem 10, né? Lembra? Vamos lá. Ó. Então vamos lá. Aí eu tenho, ó, no primeiro exercício eu tenho ali, ó, ó, 4 barrinhas, tá vendo? Ó, eu tenho 4 barrinhas. E mais 2 unidades, né? Eu sei que aqui, ó, cada uma dessa vale 1. 1. E aqui dentro das barrinhas eu tenho, ó, cada um vale 1, mas eu tenho, na verdade, 10. Então eu tenho 10, 10, 10, 10. Lembra que a proposta pra vocês, aquela barrinha do material dourado? São, cada cubinho tem uma unidade. Então 10 cubinhos desse vai valer o número 10, que seria uma dezena. Lembra disso? Então tá, agora no outro eu tenho mais 6 barrinhas. Olha lá. No outro eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. E quantos do lado de fora? 7. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 6, 7. O outro eu tenho 5 barrinhas. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5. E 4 cubinhos do lado. Tá? Aí quanto tá aqui em cima tá assim, ó. 67, 54 e 42. O que eu quero dizer com isso? É os resultados que tá aqui? Não, né?
Então, o primeiro, eu tenho 10 em cada um, certo? Então eu vou contar, ó. 10, 20, 30, 40. E 1, 42. Então aqui eu sei que eu tenho 42. Ó lá. Tenho 4 barrinhas de 10 e 2 só, sozinhos. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale 10 cada um, certo? Então vamos lá. Ó. 10 mais. Mais 10, mais 10, mais 10, mais 10, mais 10. Então eu tenho 10, 20, 30, 40, 50, 60. Por quê? Porque eu tenho 60, 6 barrinhas com 10 cada um. Então eu tenho 60. 60. E 1, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Olha lá, eu tenho 6 barrinhas de 10 e mais 7 unidades. Aqui é a mesma coisa, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então eu tenho 10, 10, 10, 10, 10. 10, 20, 30, 40, 50. 1, 2, 3, 4. Então eu tenho 54. Então o que vocês vão fazer? Onde está o número 42, o 42? Tá? Aqui, não é? Então, o que eu vou fazer? Eu vou ligar lá, ó. O 67, onde ele tá? Tá ali. Eu vou ligar aqui, ó. E esse daqui, eu vou ligar aqui. E o 54, eu vou ligar aqui. Tá? É o tanto de barrinhas com o tanto de números, tá? Olha aqui, ó. Anitta adora representar números com material dourado. Olha lá, veja como ela representou o número de convidados da sua festa. O número de convidados delas foi de quanto mesmo? 56. Olha como ela separou aí, ó. Ela fez 4 barrinhas de 10, né? 2 filhinhas mais 10 cubinhos e mais 6 cubinhos. Pode ser assim? Pode, gente, pode. Não necessariamente eu preciso colocar 5 barrinhas, porque se é 56, aí no caso eu teria que colocar 5 barrinhas de 10 e 6 cubinhos avulsos. Mas eu posso fazer de outro jeito, sim, precisa seguir isso, certo? Como ela fez, tá certo. Desde que o resultado seja igual, vocês podem mudar também a maneira de fazer, tá bom? Desde que seja, dê o mesmo resultado. Vamos ver se ela tá certa? Vamos lá. Ó, o que ela fez? Teve quantos convidados? Ó, 56. Então, como que ela fez? Como que ela distribuiu isso aí, ó? Ela pôs uma, ó lá, só 4 barrinhas. Ela pôs uma, duas, três, quatro. Cada barrinha dessa vale 10, né? Então, ó, 10, 10, 10, 10. Só que eu não tenho 50, né? Eu tenho 40, ó. 10, 20, 30, 40. Mas ela não quis fazer mais uma barrinha. Tudo que ela fez. Ó lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os outros 10 ela representou em cubinhos. Tá certo também, porque eu vou ter, ó. 10, 20, 30, 40, 50. Só que aí as duas fileirinhas aqui. Por quê? Porque cada um desses só vale um. Olha lá, né? É só uma unidade. Aqui não é 10, aqui é só uma unidade. Por isso que ela fez 10 cubinhos. Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu tenho 10. Olha lá. Agora eu tenho 10 igual a esses. E mais 6 cubinhos separados, que não era 56? Ó. Por que que ela tem que pôr isso aqui em cubinhos? Porque não é 10, são só 6. Ele não chega a 10, porque aqui eu consigo fazer uma barrinha, porque a barrinha vale 10. Agora os cubinhos valem 1. Então se ela fosse colocar tudo isso em cubinho, ia ser muito cubinho. Ia ser, né, 50 cubinhos, mais 6, né? Só que ela pôs desse jeitinho. Também tá certo, porque, ó, aqui, ó, eu tenho 10, 20, 30, 40. Ó, eu tenho 40 mais 10
mais 6. 40 mais 10, 50. Mais 6. Olha lá, 56. Tá bom? Duas coisas que eu desço aqui, ó. Olha lá. 40 em barrinhas, mais 10 em cubinhos. Zero, né? Porque não serve nada. 4 mais 1, 5. Mais 6 cubinhos, olha lá. Então daria 56. Tá bom? Então, dos dois jeitos, tá certo, tá? Aí aqui, ó. Ah, ela acertou a forma de representação? Sim. Sim. Ela representou assim, tá bom? Porque ela fez, ela conseguiu o mesmo resultado, mas com outro tipo, né? Ela fez um outro modelinho, mas ela conseguiu o mesmo resultado. Ela fez um outro jeito, mas ela conseguiu o mesmo resultado. Na B. De que outra forma ela poderia representar esse material dourado? Aí sim, da forma que a gente aprendeu. 5 barrinhas, 6 cubinhos, tá? Aí na B vocês vão fazer o que a gente fazia, o que a gente aprendeu mesmo. Então vocês vão pôr 5 barrinhas, que vale 10 cada uma, mais 6 cubinhos, tá bom? 8. Depois de comerem o bolo, as crianças sentaram para brincar a roda de contagem. O que é roda de contagem? Lembra? Acho que a Pro já deu os exercícios aí que a gente conta de 2 em 2, de 3 em 3, 4 em 4, 5 em 5. Lembra? Aí embaixo, olha que tá aí, ó. Eu tenho 51, 55, 59 e 63. Então eu vou preencher. Só que esse primeiro, vocês estão vendo? Eu tenho 51. Depois eu já vou lá no 55. Então, eu pulei duas casas, ó, 51. 52, 53. Aí depois vem 54, 55, que hoje tá aqui, tá vendo, ó? Eu pulei de 2 em 2, ó lá, 51, 52, 53. Depois vem 54, 55, 56, 57, tá? Então aí eu vou pular de 2 em 2, ó. Vamos ver? Aí, ó, a gente vai na casa do, na casinha dos 50, tá? Ó, vamos lá. Ó, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Essa é a família dos 50, né? Então aí ele tá assim, ó, 51, ele tá 51, depois ele já vem aqui, ó, no 55, né? Só que eu tenho uma casinha em branco, não tenho? Eu vou ter que montar ela, ó, tá assim, tá, ó, lá, ó, aí ele tá lá, 51, ó, aí tem 51, aí outra em branco, 55, mais um branco, 59, mais um em branco, 63 e mais um em branco, né? Ó, vamos lá. Então eu tô na casa dos 50, não tô? Ó, 51, 52, 53, ó lá, 51, mas eu tenho que pôr aqui, tá? 51, então vou lá, 52, 53, eu pulei 2, então vou aqui, 53, agora aqui, 54, 55, aí eu vou mais 2, 56, 57, 58, 59, aí eu vou pôr 60, 61, 62, 63, 64, 65, tá? Então aqui, ó, a casa dos 50 e a casa... Lembra que a gente aprendeu na tabelinha até o 69?
Lembra disso? Então tá. Vou colocar aqui, peraí, pra vocês verem aqui, ó. 9. Peraí, vou fazer o seguinte. Aqui vocês entenderam, né? Ó, 51. Então vou pular 2. 52, 53. Mais 2. 54, 55. Mais 2. 56, 57. 58, 59. Aí eu vou 60, 61. 62, 63. 64, 65. Aqui eu vou pular de 2 em 2, tá? Ó. Então aqui eu pulei de 2 em 2, certo? 59, ó. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 60 e 9. Então, nós aprendemos até aqui, lembra? Do 0 até o 69. Essa de baixo, eu vou pular de 3 em 3. Só que ele tá lá no 30. Ele tá lá no 30. Aí eu vou lá, 30. 31, 32, 33. Tá aí, 33. Aí eu vou pular mais 3, 33. Eu já pus. 34, 35, 36. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, que é o final. Então, primeiro, a primeira tabelinha aí é de 2 em 2. A de baixo é de 3 em 3. Próxima página. A outra vai ser de 4 em 4. Eu vou pular 4 números em vez de 2 e 3, eu vou pular 4. Olha lá, 40. O próximo vai ser 40. 41, 42, 43, 44. Coloquei o 44. Aí eu pulo mais 4. E esse eu vou indo até o 68. Na de baixo, eu vou pular de 5 em 5. Eu tenho aí, começo com 20. 21, 22, 23, 24, 25. Aí mais 5, 25, 26, 20. Ó, gente, presta atenção uma coisa, ó. Aí começa com 20. Então, 20 eu já tenho, eu não conto ele. 20. Então, eu vou no 21, próximo. Vou pular 5 a partir do próximo. Então, 20, eu já tenho 20. 21, 22, 23, 24, 25. Aí eu vou pôr aí 25. O 25 eu não conto mais. Eu vou continuar depois dele. 26, 27, 28, 29, 30. O 30 não conto mais, eu continuo. 31, 32, 33, 34, 35. E assim eu vou indo 5 em 5. O que eu parei eu não conto mais, porque se eu contar ele vai ser 6. Não vai dar certo a quantidade aqui, tá? Então o número que eu parei eu continuo pra frente, eu não conto ele mais. Eu já fiz ele, eu não conto mais, eu continuo, tá bom? Então, ó, primeiro é de 2 em 2, 3 em 3, aí 4, 4 e 5 em 5. Pois, ó, descobriu qual é o segredo? Comente com seus colegas e professor. Sim, foi contado 2 em 2, 3 em 3, 4 em 4 e 5 em 5, tá bom? 9. Depois da roda de contagem, Anitta propôs um outro desafio. Então, vamos lá. Esse aqui é uma reta, ó lá, uma reta numérica. Ela vai do, tá vendo aí? Ela vai dos 50... até o 66, tá? Vamos ver se a gente consegue por aqui. Ó, nem precisa da reta numérica, gente. Nós vamos contar por aqui, vocês vão ver a reta e vocês vão aprender aí. Aí no ar. Vocês estão vendo a reta numérica? Ela tá indo dos 50 até... Vou tirar o resto, ó. Ela tá indo dos 50 até o 66 só, tá? Ó. Tira esses três. A reta numérica aí tá indo até o 66. Então, no ar ele tá pedindo, qual número é maior que 50 e menor que 52? Então, ele é depois dos 50, antes dos 52, tá? Ele é maior que os 50, ó, olha aqui, ó, ó. Ele é maior do que os 50 e menor que os 52. Então, ele vem depois dos 50 e antes dos 52. É o 51, certo? Olha lá. Ele vem depois dos 50 e antes dos 52, tá? Então, 51, vocês vão pôr lá no quadradinho. B, qual
número é maior que 64 e menor que 66. Então, 64 aqui, ó. Ele é maior que o 64 e menor que o 66. Então, ele vem depois do 64 e antes do 66. Então, ó, 64, ó, 65, 66, ó. Ele é maior do que 64, que ele vem depois, e ele é menor do que 66, porque ele vem antes, certo? Então, vocês vão pôr lá 65 no quadradinho. C, qual o número que está entre o 59 e o 61? Olha lá, cadê o 59? Olha lá, 59, o 61 está aqui. Qual que está entre eles dois? O 60, tá? Olha lá, qual o número que está entre eles? Entre o 59 e entre o 61. Então, 59, 60, 61. Então, ele está no meio dos dois, olha lá, tá vendo? Então é um 60. Vocês vão colocar lá 60. É, se a reta numérica tivesse mais três números, quais seriam? Nós paramos aonde? No 66. Então eu teria que pôr mais três. Vamos contar? Continuar. Então 66 eu não coloco mais, porque ele já está aqui, né? Então três para frente. Então vamos lá. Parei no 66. Então vamos lá. 67. 68 e o 69. Não é três números que ele quer? Ó, 1, 2, 3. Tá? Então, se a reta numérica... se a reta numérica tivesse mais três números, porque a reta numérica ela parou aqui, não parou aí no caderno, ela só tá até aqui. Se eu quiser mais três, então é só continuar. Esse eu não coloco porque ele já tá, é o final da reta numérica. Então, eu vou lá. 67, 68, 69, tá? É esse que vocês vão colocar no quadradinho aí embaixo, tá bom? Vamos lá. Massaro propôs um jogo de adivinhação de números. Ele entregou uma carta com um número para cada um dos amigos. E a Anitta teria que adivinhar cada um por meio de dicas, tá? Então vamos lá. Olha lá, ele falou... O meu número é correspondente a 5 dezenas e 4 unidades. 5 dezenas é quanto mesmo, irmão? Olha lá, 5 dezenas. Uma dezena não é 10? Então eu tenho 5 dezenas. Ó, vamos por aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Então eu tenho 5 dezenas. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Tenho 5 dezenas. Olha lá. Cada um dessa dezena vale 10, como se fosse... A barrinha, então aqui eu tenho 10, mais 10, mais 10, mais 10 e mais 10. Cada barrinha dessa eu teria 10. Então eu tenho 10, 20, 30, 40, 50. Então 5 dezenas eu tenho 50. Por quê? 10 cada. Uma dezena não é 10, então se eu tenho 5 dezenas, 10, 20, 30, 40, 50. Só que ele tem, olha lá, mais 4 unidades. Então, eu tenho 50. 1, 2, 3, 4. Eu tenho 54, tá? Então, qual número que é aí embaixo? 54. São 5 dezenas e mais 4 unidades, tá? O meu número corresponde ao número do Massaro mais 10. Então, ela tem... Qual o número do Massaro mesmo? 54, certo? 54. Vocês colocaram aí embaixo. Só que ela tem esse número mais 10. Então eu tenho, ela tem esse número aqui, ó. Ó, ela tem 54 mais 10. Então se eu tenho 50 com mais 10, eu vou ter 60. Porque eu vou ter, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tenho 6 unidades. E mais 4 cubinhos. Então vai ser 64. Ela só tem 10, ela não tem mais 4, tá, gente? Então, se eu tenho 54 mais 10, aqui, ó, a mesma coisa que eu vou colocar aqui, ó. Ó, pra vocês verem. Né? Olha lá, ele tem. Ó, ele tem 1, 2, 3, 4, 5. Ele tem 5 dezenas. 50 mais
4 unidades, não tem? 54. Ela tem isso aqui mais 10. Então ela já tem 10, 20, ele tem, né? 30, 40, 50, mais 10. Então, prova com mais 10, ó, tá vendo? 3, 4, 5, 6, ó, então ela tem 60 mais os 4, né? Porque o dele é 54, não é? Eu só vou pôr mais 10 aqui, ó, só coloquei mais 10, tá? A mesma coisa que ele tivesse os 50, eu só acrescentei mais 10. Então agora vai ter 64. Agora o último lá, ó. O meu número tem 3 unidades a mais que o da Emília. A Emília tem 64. Então eu vou ter só 3 a mais, ó. Ela só vai ter 3 a mais. Tá? 64. Lembra que a Pro falou? 64 eu não conto que eu já tenho. Então vai 65, 66, 67. Tá? Ela só tem só 3 unidades. Ela não tem mais uma dezena ou mais 10, mais 20. Ela só tem 3 cubinhos a mais. Só 3 unidades. Então ela só tem mais 3. Mais 3 unidades só. Tá? Ela não tem mais 3 dezenas. Não são 3 dezenas. São só 3 unidades. Então eu vou contar. 64, 65, 66, 67, tá? Se fosse mais 3 unidades, eu teria que pôr mais 3 de 10. Eu teria que pôr mais 10, mais 10, mais 10, né? Mas ela só tem 3 unidades. Então, unidade é um cada um. Então, são o número 3. 1, 2, 3. Então, eu vou contar aqui. A Emília tá com 64, 65, 66, 67. Tá bom? Coloca ela no caradinho. Última página. Desejo e necessidades da minha família. Lembra aquela matéria que a gente deu, que vocês fizeram de cartão, um trabalhinho, lembra? Que a propôs, vocês colocaram em figura, teve muitos que não entregaram. Teve muitos, ainda quase todos que não fez. Lembra que a Pop falou? Acho que tinha um trabalho tinha uma coisinha assim pra fazer, não tinha? Que era necessidades, os desejos, o que eu desejava, o que era necessário pra mim comprar, o que eu só desejava. Por exemplo, eu desejava um carro. Né? Mas o que era necessário? Esse carro é necessário mesmo? Ou poderia ser necessário, mas eu poderia comprar um menor, não precisava comprar um zero, né? Mas na verdade, aquele brinquedo que eu tanto queria é um desejo. Agora, não era necessário comprar aquele brinquedo, eu poderia deixar mais pra frente, tá? Então, ó, a família de Anitta tinha o desejo de dar uma festa de aniversário à menina, mas precisava economizar para comprar um carro para a mãe poder levá-los à escola, né? Decidiu fazer a festinha de Anitta na casa dela. Então, por que que a vovó Fátima fez essa festinha? Fez lembrancinhas, fez bolinho, fez tudo. Por quê? Na casa é mais barato. Se ela fosse contratar um buffet, ia ficar bem mais caro, ia ter que comprar mais coisas, gente para servir, pessoas para servir, ia ficar mais caro. E eles tinham que economizar, por quê? Eles estavam com um planejamento de comprar um carro para a mãe levar as crianças à escola. Isso seria uma necessidade, né? O aniversário da Anitta seria um desejo, ela queria ter um aniversário. Mas o carro seria uma necessidade para a mãe levá-los para a escola, para não ter que ir a pé, não ter que ir de onde, ficar muito desconfortável. A necessidade da compra do carro fez com que todos ajudassem. A família deixou de alimentar fora de casa todos os dias, de comprar roupas e sapatos todo mês e de ir ao cinema todo final de semana. Então veja bem, ó, eles queriam comprar um carro, só que tinha o aniversário da Anitta. Então o que que a vovó fez? A Anitta não ficou sem o aniversário, só que foi num buffet, num salão, não. Foi na casa da vovó Fátima, que também foi legal, que teve lembrancinha, teve bolo, teve docinhos, teve lanche, teve tudo normal. Só que foi na casa da vovó Fátima. E para comprar esse carro, o que que eles fizeram? Eles estavam acostumados a ir nos cinemas todo final de semana. Gente, cinema todo final de semana, a família toda, uma graninha. Você jantar fora quase todos os dias, também fica caro, né? E também comprar sapato e roupa da semana, que às vezes eu tenho aquele tênis, mas eu gostei daquele outro.
Ah, mas aquele tá novo. Ah, mas aquele é legal. Então eu compro aquele. Quer dizer, eu não estava necessitando, era um desejo, eu fui lá e comprei. Mas na verdade eu não estava tão necessário assim eu comprar aquele tênis agora. Eu posso esperar mais pra frente, tá? Então eles estavam economizando. Então não seria legal se eles fizessem a festa dela, uma festa enorme, se eles estão na economia para comprar o carro. Por quê? Esse dinheiro que ia ser gasto nessa festa, nesse buffet, com muitos convidados, com muita gente, ia fazer falta, né, para comprar o carro. Então o que eles fizeram? Fizeram essa festinha menor, mas também ficou legal porque veio os amiguinhos dela, poucos, menos amiguinhos, mas vieram, e foi na casa da vovó Fátima. Mas sobrou dinheiro para comprar, porque eles estavam economizando. Então eles não saem mais no final de semana, não vão mais no cinema todo final de semana e também não compra roupa e sapato à toa, só se realmente estragou aquela roupa, estragou aquele sapato, então vamos lá e compramos outros, tá bom? Então é assim, quando a gente quer uma coisa muito, uma coisa, a gente tem que tirar outras para a gente chegar naquilo. Por exemplo, se eu quero uma casa, então eu vou ter que economizar muito, vou ter que evitar de comprar as coisas perto. Bobeira que não tem necessidade, eu vou ter que comprar, diminuir, eu vou ter que gastar menos dinheiro. Se eu puder, por exemplo, o que eu puder cortar, né, financeiro, vai ser melhor pra mim, porque eu vou guardar mais dinheiro, eu vou conseguir meu desejo mais rápido, tá? Então, ó, agora aqui, essa, gente, é a última folhinha, nós conseguimos fechar a matemática, então vocês vão fazer o quê? Aqui agora, aquele trabalhinho era, vocês iam ver figuras, lembra? Ou desenhos, vocês desenhassem, desejo e necessidade. Aqui é um desejo, uma necessidade da família de vocês. Então o que vocês vão fazer? Vou pedir pergunta lá pra mamãe, né? Um desejo da família de você, mamãe, papai, que vocês querem muito e você vai, aqui ó, vai desenhar aqui nesse daqui. Do lado de cá, a família também. O que que o papai, a mamãe, você gostaria de ter, mas é uma necessidade. Realmente é necessário, é preciso ter. Então vocês vão desenhar aqui, tá? No caso da Anitta, era o carro. A mamãe precisava comprar o carro para levá-los até a escola. No caso de vocês, eu não sei. Vocês vão ter que ver com a mamãe e o papai e vão desenhar. Aqui, uma necessidade. E aqui, só um desejo. Que vocês desejam ter, mas que não tem, pode esperar. Agora aqui não, necessidade, tem que ser agora já, eu tenho que comprar agora, porque eu preciso disso. Então vocês desenham aqui, tudo bem? E posta lá pra fora, tá? Gente, ó, então nós conseguimos, graças a Deus, terminar mais uma atividade, mais fechamos a apostila de matemática. Então nós já fechamos ciências, geografia, história e agora matemática. Segunda-feira é português. Talvez a gente, segunda e terça, a gente já termine português. Se acontecer de não conseguir terminar, se ficar muita coisa, a prova vai dividir. Aí a gente continua na semana. Se não, na terça a gente termina. Eu vou ver, na segunda-feira eu falo pra vocês, se a gente vai terminar na terça ou na quarta, na quinta, tá bom? Então, aí amanhã não tem nada, tá? Porque a gente já conseguiu fechar, vou deixar pra semana que vem meus português, pra vocês descansarem esse pouquinho aí, tá bom? E sexta-feira vocês descansam, sábado, domingo, segunda a gente tá de volta, tá bom? Beijinho, fiquem com Deus, bom final de semana. Qualquer coisa, me liga, tá bom? Beijo, tchau!